Tá. Pronto, tá no jeito. Só um instante, aí eu vou chamar e depois eu coloco você na tela. E agora nós temos um convidado muito especial. Nós vamos conversar com a sensação da Copa João Havelange 2000. O que fazia gol esse cara? O que chutava forte? E o time dele foi uma verdadeira sensação. Quando enfrentavam um time, todas as outras torcidas torciam para essa equipe. Em alguns momentos, um time de uma torcida pequenininha tinha uma enorme torcida, porque era um time simpático para todos os torcedores do futebol brasileiro. Estou lembrando do São Caetano e estou lembrando do Ademar, que conversa com a gente agora aqui na TV Aparecida. Tudo bem, Ademar? Tudo bem? É, prazer estar falando com você, TV Aparecida. É, realmente você foi muito feliz na colocação. Acho que foi a sensação, né? E ficou marcado na história, porque o futebol brasileiro estava muito pragmático, jogava 4-4-2 e a gente veio com 4-3-3 e um futebol ofensivo. E como a gente não tinha rivalidade com ninguém, a gente sempre tinha a maior torcida do país quando a gente jogava, né? Porque quem não era o nosso adversário torcia pra gente. Então a gente tinha a maior torcida do país. Nossa, e foi sensacional o São Caetano. E eu lembro assim de um detalhe, porque eu comecei em rádio em Anápolis, e lá tinha o Anápolis e a Anapolina. Em 1998, eles disputaram o Campeonato Brasileiro da Série C. A Série C, né? Era a Série C do Campeonato Brasileiro. E o Anápolis enfrentou, em uma daqueles mata-matas, enfrentou o São Caetano. E eu era o repórter que cobria lá e cheguei lá. Nunca tinha ouvido falar no São Caetano. E logo na entrada, na secretaria, lá tinha um cartaz, rumo à Série A. Pensei, onde é que esse povo está com a cabeça, né? Rumo à primeira divisão. E em pouco tempo, o São Caetano estava na primeira divisão. E em 98 você já estava por lá, né, Ademar? Não é verdade? Então você deve ter lembrança daquele jogo que a gente teve lá. Eu não sei se foi contra o Anápolis ou contra o Anapolina, que a gente ganhou 2-0 e eu fiz um gol de falta. E aí a gente conseguiu, foi naquele quadrangular final, o acesso para a Série C do brasileiro. Da Série B, quer Lembro. dizer, né? Para a Série B. É. A gente ganhou, a gente foi vice-campeão, perdemos pro Avaí o título, né? O título ficou com o Avaí no quadrangular. E essa é um projeto interessante, né? Porque quando eu cheguei no São Caetano, o pessoal veio me apresentar o projeto e o time estava na Série A3 do Paulista e não tinha divisão no brasileiro. E aí chega o diretor de futebol e fala para mim: olha, em 5 anos a gente quer estar na primeira divisão, em 2002 a gente quer estar na primeira divisão do Campeonato Brasileiro e primeira divisão do Paulista. Eu falei: porra, tô na Série A3, esses caras estão viajando, né, meu? Mas vamos aceitar, né? Já que tá aqui, tá tudo certinho, vamos arriscar, né? E aí você vê que a gente antecipou bastante, né? Porque de 97 em 2000 a gente já estava na final de um campeonato brasileiro, um time de 11 anos de criação. Eu lembro desse jogo aí que você falou da Napolina, lembro do jogo do Anápolis, e eu também estive no último jogo que era contra o Avaí. O jogo interessava o pessoal em Anápolis, né? E aí o Avaí tinha que ganhar o jogo e a Anapolina tinha que ganhar. Acabou que a Anapolina ganhou, mas o São Caetano ganhou também do Avaí. O Avaí foi o campeão e o São Caetano subiu. 3 anos depois, vocês estavam lá na primeira divisão do futebol brasileiro. E você arrebentou naquele campeonato. Você já estava com quantos anos? 27, 28, né, Ademar? Isso, eu estava com 27 anos para completar 28, e aí, né, muita gente, né, acha que assim, porra, o Ademar trabalhou no escritório até 27 anos, daí ele falou assim: ah, vou jogar futebol e vou ficar famoso aí, que eu gosto de futebol. Não, pô, ralei pra caramba, Série A3, Série A2, Campeonato Brasileiro Série C, às vezes. Até na segunda divisão em São Paulo cheguei a jogar, e vou ser sincero, viu? Se você não tiver muito foco, muita força de vontade, a hora que você olha você morando debaixo de uma arquibancada, banheiro coletivo,
tudo, você fala, ah, meu, não vai dar não, eu vou desistir no meio do caminho. E o futebol, infelizmente, não tem lugar para perdedor, né? Só para vencedor. Você jogou no Estrela, você jogou São Bento, você jogou... O que mais antes do São Caetano? São José, Operário de Ponta Grossa. Rapaz, eu joguei todas as vitaminas aqui de São Paulo, B não sei o quê, B não sei o quê. E a gente brincava, falava assim, tinha que vender o almoço para comer a janta, né? Porque não era fácil, não. A Copa João Avelange de 2000 é que foi aquele auge, né? É lógico que o trabalho já era sério, né? Desde 96, 97, 98, vocês esperavam sempre crescer. Mas explodir igual explodiu na Copa João Avelange foi uma surpresa, Ademar? Foi sem dúvida. Eu seria um hipócrita e falasse, ah, não, nós estávamos esperando que íamos chegar na final do Campeonato Brasileiro. Não. Para mim também, porque eu vinha no banco, 98 no banco, 99 no banco, e aí 2000, Túlio Maravilha titular, e eu na reserva. Aí ele recebeu uma proposta do Botafogo, de retornar para o Botafogo, e aí ele conversando comigo, um cara fantástico, né? Aí de Goiás, aí ele pegou e falou assim: pô, recebi uma proposta do Botafogo, o que que você acha, Demo? Eu falei: cara, eu te levo agora ali para Congonha, se você quiser pegar o voo. Ele era titular. Era reserva. Eu vou falar para ele, pra ele não ficar, para ele ficar no São Caetano. Aí a gente brincou e aí eu também, eu acredito também ao meu sucesso, à mão do Jair Pisserni, porque o Túlio Maravilha tinha um contrato gigantesco, ganhava muito bem na época, e o São Caetano tinha condições de contratar o atacante que quisesse, a nível de seleção e tudo, porque era um time muito bem estruturado. E o Jair chegou para mim um dia e falou, depois que o Túlio foi embora, falou: olha, eu tive N jogadores para me contratar, mas eu tô confiando em você, viu, caipirão do interior? Vamos ver se não me decepciona, viu? E aí porra, eu abracei. E ali foi, acredito, que o ano da minha carreira. E vocês foram passando de fase, né? Foram passando, era módulo amarelo, e a Copa João Avelange, aquele monte de time, e aí começaram os confrontos contra os grandes, né? E aí logo já veio o Fluminense, Ademar. Então, aquele ano, né, foi aquela bagunça que teve do campeonato anterior, por causa do Gama, que tinha entrado na Justiça Comum e não podia ter Campeonato Brasileiro. Aí inventaram a João Avelange, que jogaram o Fluminense, que estava na terceira, para a primeira, o Bahia voltou para a primeira. Tipo assim, aproveitaram da situação, a ocasião faz o ladrão, né? Faz, né? E aproveitaram da situação para mexer os pauzinhos, né? E tipo, eu creio que o pensamento do pessoal da CBF, ó, a gente. Como a gente brincava no futebol, né? Dá uma bala juquinha aí para esses meninos da Série B e da Série C. Aí no primeiro mata-mata já cai todo mundo e fica só nós. E aí nós vamos curtir o campeonato nosso, né? Aí porque era oitavas de final, né? Então assim, cai já os três e já fica os oito grandes e estamos. Pô, o campeonato é nosso. Faltou Só que. combinar com vocês, né? Só que eles esqueceram de mandar a mala branca pra gente, falar, ó, vocês têm que aprender a brincar, né? Com a CBF vocês brincam, não fica tão sério assim, não. E aí a gente acabou atropelando o Fluminense, né? Aí eu errei aquele chute lá do Maracanã e os caras falam que foi sem querer, né? Na verdade, é lógico que eu não queria colocar lá, né? Mas foi um belo chute. Dos 22, aquele foi o mais especial? Ah, sem dúvida, não ficou marcado. Eu acredito que também, assim, quando você fala de Copa João Avelange, vem o São Caetano e vem aquele gol já na mente, é automático. É uma coisa incrível, né? Você vê, se você falar de outro campeonato brasileiro, 2003, 2004, você não lembra de um time específico, nada. E 2000, a João Avelange ficou marcado pelo São Caetano. Então, Se comemorando, aí a gente. colocando a camisa por cima, assim, né? Isso. Aí, aquela camisa escrito Deus é fiel e foi um momento da gente poder evangelizar muitas pessoas que o futebol, ele é lógico, ali dentro é uma guerra, mas nós somos adversários, não somos inimigos, né? E a gente tenta sempre falar isso. Dentro de campo, a gente procura vencer,
mas temos que respeitar o adversário dentro do que o futebol, dentro de uma ética de um fair play. A gente passa o Fluminense, né, com o Roger Chinelinho, com o Magno Alves, toda aquela galera. E a gente vai para o Palmeiras, as duas partidas no Parque Antártico, que a gente não tinha o estádio com capacidade. E o Palmeiras com Arce e tudo. A gente elimina o Palmeiras. Aí começaram a dar. Oi? Aí você pensou, estamos chegando. Não, a gente. Você olha no olho do seu companheiro e às vezes não precisa falar nenhuma palavra, né? Você olhava e tipo, o cara pensava assim: acho que dá, hein, gente? Acho que dá, hein? Pô, os caras estão deixando, estão brincando. Acho que dá, hein? E aí a gente vai jogar contra o Grêmio, daquele Dentucinho fraco pra caramba lá, depois chegou a ser Ronaldinho. melhor do mundo. E com um baita time, com Zinho, com Darley, com Anderson Polga, aí a gente consegue vence no Parque Antártica 3-2 e tem uma virada histórica no Olímpico, saímos perdendo de 1-0 e viramos 3-1. Fantástico. Aí foi fantástico. Aí a gente vai para a final com o Vasco, que para mim poderia colocar a camisa amarela da seleção no Vasco aquele ano. E a gente deu um pouquinho de azar, entre aspas, porque o Vasco me vem de uma final de marco do Mercosul contra o Palmeiras e dá uma virada de 4-3, perdendo de 3-0 no Parque Antártica. Foi. Os caras estavam meio apagados, vieram para a final com uma moral danada, apesar que a gente fez um jogo de igual para igual, né, no primeiro jogo no Parque Antártica. Mas se a gente colocar o elenco do Vasco, Juninho Paulista, Juninho Pernambucano, Romário, Euler, Viola, Júnior Baiano, Odivan, Elton, nossa, um timaço, Jorginho, volante. Então era uma seleção praticamente com a camisa do Vasco. E eu E me lembro desse aí, né, jogo. para quem acompanhou aquela final de São Januário, foi algo terrível. E eu estava lá, viu, Ademar? Estava lá para uma rádio de Goiânia, estava até pertinho de onde caiu aquela arquibancada, né, onde desabou. Aliás, naqueles dias lá, eu fiquei muitos dias ali em São Paulo, acompanhei essa final da Mercosul, aí acompanhei o jogo do São Caetano, acompanhei vários jogos lá dessa reta final. E a última parada era lá no Rio. E eu me lembro da arquibancada caindo e aquele jogo paralisando. Do jogo, com o jeito que está, mesmo com poucos minutos, eu imagino que o São Caetano não perdia aquele jogo, Ademar. É futebol, né? A gente sabe que futebol é futebol, como a gente diz, é uma caixinha de surpresa. Mas se você analisar pelo primeiro jogo, no Parque Antártica, que o Vasco conseguiu um empate com sempre ele, o Romário, com um gol que a bola passa no meio da perna de dois ou três jogadores, que ela sobra para ele, e o Vasco tomou um massacre, é que o Elton pegou tudo aquela noite, na primeira partida lá do Parque Antártica. Você vai para o segundo jogo, eles estavam tremendo, eles estavam com medo da gente. Não era assim, pô, é o Vasco, o São Caetano é um time pequeno. Não, eles viram a força do São Caetano no Parque Antártica e até o discurso deles durante a semana que antecedeu o jogo foi de total respeito com a gente. Então a gente percebeu nas entrevistas que existia medo do outro lado, um respeito, né, sabendo que o título estava em jogo naquele São Januário. E eu acredito também, eu sou da sua opinião, pelo volume de jogo que a gente estava tendo, a gente poderia ter saído vitorioso lá. Mas, infelizmente, aquela fatalidade e todas aquelas pessoas lesionadas ali, graças a Deus, nenhuma vítima fatal, obrigaram a parar aquela partida. E aquele terceiro jogo foi uma piada, né? É, não poderia ter acontecido. Eu acho que o campeonato ele tinha que ter sido encerrado ali com o título para o São Caetano, até porque o São Caetano não tinha nada a ver com aquela história, né, Não, da arquibancada caindo. o regulamento diz que o mandante tem que exigir condições de jogo, né? E caso contrário, será declarado perdedor. E também, se você analisar que foi uma bagunça, se a partida foi paralisada, o Romário tinha saído bem
no momento em que ele estava saindo, que aconteceu aquele desastre lá, que o pessoal foi xingá-lo, foi falar Foi. alguma coisa, e caiu. E aí, se você analisar, se a partida foi paralisada e deveria dar sequência, por que que o Romário voltou e foi titular no Maracanã? E qualquer campeonato normal, se acontece alguma coisa assim, a partida é reiniciada no dia seguinte, sem público. Hoje em dia, qualquer campeonato normal faz isso. Agora, um mês depois, o pessoal de São Não. Caetano tinha ido embora, né? Um monte de gente tinha ido embora. Você ficou para aquele terceiro? Ficou, né? Eu fiquei, mas eu já tinha ido para a Alemanha, sido negociado, já tinha acertado o contrato, tudo. E assim, né, André? Eu creio que aquele ali foi um divisor também para o Campeonato Brasileiro, porque depois daquele ano, o futebol brasileiro começou a ser moralizado, né? Foi Porque era mesmo. uma baita palhaçada aquele dirigente que jogador era expulso na primeira partida, entrava com efeito suspensivo, jogava final. Aí, pô, era a casa de Mãe Joana. E aí começaram a pôr ordem depois daquela palhaçada de São Januário. Com certeza, com certeza. Então, vice-campeão brasileiro, São Caetano, Copa João Havelange, 2000. E aí, na sequência, você vai para a Alemanha, depois Coreia do Sul e Japão. Como é que foi essa experiência para você no exterior, Ademar? Então, cara, eu vejo hoje a gente tem muita facilidade com ferramentas aí no celular, tudo, né? Aí você cai no aeroporto e o cara pergunta pra você, do speak English? E você fala, ai, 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 não fala, I speak. Você fala, ai, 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 você fala, rapaz, é outro planeta que ninguém fala português, ninguém fala uma palavra que eu entendo. Aí, e você cai lá, só tradutor, traduzir para o treinador passa uma tática, você tem que precisar do tradutor. Mas enfim, pô, joguei no campeonato alemão, num dos anos que acho que a Bundesliga era o melhor campeonato do mundo, com excelentes jogadores, o Bayern de Munique sempre, né, uma potência, contra Oliver Kahn, Ballack, Zé Roberto, Paulo Sérgio, Giovanni Elber. Nossa, era um timaço do Bayern e para mim foi um privilégio, com 30 anos, ter o prazer de jogar num dos melhores campeonatos do mundo. Estreiei batendo o recorde, né, que até hoje um estrangeiro estrear com 3 gols na Bundesliga. Recentemente, depois de quase 20 anos, o Haaland, do Borussia Dortmund, aquele maluco lá que tá fazendo gol que nem água lá, o atacante, conseguiu igualar o meu recorde, né? Fez 3 gols também na estreia, mas eu fui o primeiro estrangeiro. Aí, por causa de problema de adaptação de família, tudo, resolvi vir embora. Tinha contrato 5 anos, vim embora pro Brasil, acabei ficando mais um tempo aqui no São Caetano e voltei pra Ásia, né? Fui pra Coreia do Sul. Fui vice-campeão da Copa dos Campeões na Coreia do Sul, também fomos um dos desbravadores do futebol sul-coreano. Na época fui eu, o Grafite, o Dodô, o Rogério Pinheiro, o Reinaldo, atacante, acho que jogou no Atlético, foi artilheiro do brasileiro também. Então Hoje está fomos cheio de em. brasileiro lá, né? Bom, hoje sim, hoje, mas na época sim, era um brasileiro em cada time. Nossa. E para eles sentirem a confiança no brasileiro, então a gente desbravou praticamente o futebol sul-coreano e hoje, na minha concepção, é o futebol mais forte ali da Ásia. Com o Japão, com tudo, é o futebol mais forte, mais competitivo. Aí depois fui para o Japão e aí eu tive um problema de tireoide, né? Depois que eu saí do Japão, e aí tive que encerrar a carreira com 34 anos. O que foi esse problema? Eu tive hipertireoidismo, eu emagrecia demais, a glândula da tireoide ela trabalhava muito rápido e aí o meu metabolismo era muito rápido, então, cara, eu falei assim, não é possível, meu, será que essa comida japonesa aqui que tá me dando alguma coisa e tal, e exame, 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 aí eu vejo que a gente está na mão de Deus, uma glândula do tamanho de um grão de feijão comanda Pequenininho. todo o nosso corpo. E ela pode reagir tanto para fazer a pessoa emagrecer demais quanto engordar demais, né? Isso, a grande maioria engorda, né?
mas também tem o pessoal que emagrece e ainda não tem uma explicação científica, médica para esse tipo de problema. Você se ficou conhecido na carreira como um rei do chute, né? Seu chute era muito forte, muito preciso. E também o rei do susto, é isso? Rapaz, até recentemente veio uma equipe de televisão aqui aqui em casa, né, para gravar. E aí eu mostrei para eles, falei: "Pô, mas cadê a máscara, tal, tal?" Aí no portão da saída de casa aqui, né, tem o botão do interfone para a pessoa tocar e sair, né, do condomínio. Aí eu coloquei lá já para relembrar, né? Então o pessoal sabe que eu moro aqui, não tem jeito, né? Uma caveira no meu pé de acerola lá, amarrada lá, e a hora que ele vai tocar no interfone, ele dá de frente com a caveira. Imagina, ele deve me xingar pouco. Você sempre fez isso? Sempre, sempre. Quem me ensinou foi o Bordom lá na Alemanha. Pô, começou a me dar susto pra caramba, sabe, André? Pô, ele chegava no quarto antes do que eu, né? Eu falo, pô, saí do lanche, cadê o Bordom, né, cara? Aí, pô, meia-noite, nada, falei: "Ah, vou desligar a lâmpada e vou dormir, cara. Pô, ele que fique lá fora." Pô, eu deitava, você acredita que ele tava debaixo da minha cama e me abraçava meia-noite por baixo, cara? Pô, eu ficava doido, aí eu xingava ele tudo que é nome, falava: "Ah, vou pegar os caras." Mas aí eu aprontei também com os alemães lá, né, André? Você lembra, né, que no Brasil tinha aquele livrinho de choque, né? Só que era. Lembro. Lembra aquele livrinho lá, todo de Metálico, alumínio, né? né? Eu falei assim, pô, para me pegar o alemão tem que colocar alguma coisa, né? Eu deixei as beiradas de alumínio, né? Coloquei uma foto minha na praia, né, no Brasil, tudo com a minha família. Falei: "Ah, meu álbum de família no Brasil, tal, tal." Ô, André. Os caras me xingavam em português. Jogava longe. Ai, ai, ai. Você tem saudade desse clima de concentração, esse ambiente do futebol, Ademar? Eu tava numa live hoje e falei assim: "Cara, jogar, correr, treinar, isso era uma coisa normal que virava uma rotina. Mas esse ambiente da gente chegar no vestiário, eram várias tribos, né, de vestiário, né, André? Era um que acendia a vela, o outro que ficava alongando, virando piruleta, outro ficava escutando pagode, o outro ficava quieto num canto, o outro abria a Bíblia. Então, pô, essas coisas, essas diferenças, no final, é que chegavam numa liga em que, pô, se o time se acerta no vestiário com todas essas diferenças, dentro do campo vai ser fácil, que é só jogar. E isso era muito gostoso, porque também culturas, né? Porque mesmo estando dentro do Brasil, tem o dialeto, né, nosso aqui, que a gente sabe, né? Que nem eu sou do interior, falo de um jeito. Aí chegava um carioca, a gente atirava sarro. Aí chegava um do Nordeste, falava diferente e tal. Então, isso era muito gostoso. Não era nada com preconceito, mas era diferente pra gente. A gente não tava ali pra tirar sarro de ninguém. A gente tá ali pra fazer daquilo ali o nosso ambiente de trabalho e a nossa família. Verdade. Ademar, e o futebol americano? Então, eu tive um convite em 2006, logo que eu parei, né? E eu tentei, fiz os testes e fui muito bem. De 10 tentativas, eu acertei 9, mas aí teve o um problema de visto, de trabalho, não teria como ter, porque eu teria que entrar na universidade para jogar um ano na universidade, para ser draftado e depois ser escolhido no time, né? Mas aí eu tinha parado já, tava rodado o mundo. Hoje eu tô repensando, viu? Porque acho que ainda a perninha dá para dar um chutinho, viu? Vamos ver se eu recebo o convite de novo. Vou para lá falar um English. É isso aí. Rapaz, eu morei muitos anos em Petrópolis, no Rio de Janeiro. Um dia eu vi uma notícia, né? Aqui em Goiás, eu vi a notícia: ó, Ademar voltou e vai jogar no Serrano. Eu falei: rapaz, vai jogar no meu time, o primeiro que eu vi jogar na vida. Mas foi só um jogo só, né? Você tentou voltar, mas não deu certo, Ademar?
Não, eu até treinei um tempo, fiquei um mês treinando aqui no Desportivo Brasil, que é o time aqui na minha cidade. Voltei, joguei uma partida, mas aí quando eu chego no vestiário, pô, é uma coisa terrível a desigualdade do nosso futebol brasileiro, né, André? Pô, os meninos não tinham nem chuteira, André. Os meninos na Não. concentração era arroz e feijão. Daí eles falaram pra mim, pô, até carinhosamente, né, ô tio? Fala lá com o diretor lá, precisa de mistura, não tem mistura aqui. Pô, e os caras me pagava passagem aérea, hotel, tudo. Eu falei, cara, Não vai dar. compra mistura para esses meninos que vão ser revelados e amanhã vão poder ser vendidos e dar um suporte pro clube. Eu não posso fazer mais nada. Aí acabei jogando uma partida só, ganhamos 2-1, e aí acho que foi a despedida, então. Eu encerrei no Serrano. Na verdade, eu tentei depois no Lemense, né? Só que aí no Lemense, né, André? Eu cheguei lá no sábado, me apresentaram durante o jogo, né? Antes da partida, em casa, né? Aí o time tomou 3-0, um chocolate, e eu vi que o time, não era aquelas coisas. Aí eu senti a panturrilha, nunca mais voltei lá. Nossa. Aí hoje você está diretor do São Caetano, né? Isso, eu tô de coordenador na base, mas vou É. falar para você, cara, tá muito difícil achar jogador hoje, André. Molecada muito preocupada com redes sociais e esquece que para jogar bola tem que ter qualidade técnica, viu? É uma pressa para terminar um treino, né, Ademar? Uma pressa para sair logo do treino, para ir fazer outras coisas. A gente não vê mais jogador assim, treinar até escurecer, né? Ficar batendo uma falta. É, que jeito, André. Igual o Pelé fazia, igual o Roberto Carlos fazia, igual você fazia lá no São Caetano, treinar o fundamento, não treina mais, né? Não, eles estão preocupados, André, em terminar o treino, sair correndo, pegar o celular, ver quantas curtidas tem na foto, quantos WhatsApp tem para responder. E fora isso, né, tem um grande problema que eu vejo na nossa base hoje. Ela está dominada por empresários e pais que nunca jogaram bola, que foram jogadores frustrados, né? Que tentaram jogar e não conseguiram, aí joga todas as fichas em cima do garoto, que não tem culpa de nada do que passou no passado do pai dele, e acabam aquela pressão em cima, que meu filho vai ser, vai ser, vai ser, vai ser, e às vezes não é, cara, e aí joga uma pressão no menino. Que o menino trava e não consegue jogar bola. O São Caetano, assim como eu falei para você, que lá em 98 eu vi lá rumo à Série A, um dia vai voltar para essa posição? Você acha difícil? Eu acho que se tiver uma reestruturação lá dentro, pode voltar. Não sei se vai atingir o nível que atingiu, André, porque foi algo. Meteórico, eu acho que inédito um clube sair de uma Série A3 em 97 para uma final de Brasileiro em 2000, uma final de Brasileiro em 2001, uma final de Libertadores em 2002, campeão paulista em 2004, um time com 15 anos de história já tinha tudo isso no currículo. É, tem time centenário que não tem isso, né? A Não, Ponte sem Preta dúvida. E nós, na Libertadores, né, eu não joguei, eu estava na Alemanha. Mas nós tínhamos a maior torcida do Brasil, menos a do Corinthians, porque a gente poderia ter sido campeão antes do que o Corinthians da Libertadores, né? tem. É verdade. Ganhar a Libertadores antes do Corinthians. Verdade. É isso aí. Ademar, foi muito bom conversar contigo. Já te entrevistei várias vezes aí nesses gramados assim da vida, mas é a primeira vez assim de um bate-papo assim exclusivo, a gente relembrar assim os grandes tempos, e é bom assim passar para essa garotada de hoje, o que foi esse São Caetano, e acima de tudo que as pessoas podem acreditar que um time pode sair lá de baixo, que pode chegar lá em cima, e assim é na vida também, né? As Na pessoas de verdade. uma hora para outra elas podem vencer, basta ter esforço, criatividade, talento, que chega lá, né, Ademar? É verdade. Experiência própria minha, né? Eu digo que no futebol é parecido com a vida e é uma roda gigante, né?
Um dia você tá lá em cima olhando a paisagem, outro dia tá o cara te abrindo a portinha, ó, desce que já vai entrar outro. E é muito legal, mas assim, existe uma série de fatores que cooperam para que você chegue ao sucesso, né? E isso tem que estar dentro de você, você querer, você buscar, você respeitar e por aí vai, né? Então, eu fico muito feliz. Eu peço desculpa de ter judiado do seu Anapolino aí, mas pelo menos eu enterrei no seu terreno. Não. É isso aí. Muito obrigado, Ademar. Tudo de bom. Beleza, Prazer André. Um falar contigo. abraço. Um abraço. Valeu.